Sejam bem-vindos ao palco da Viadania Animals. Estão lindos com o meu vestido de Animals. Totalmente lindo mesmo. Grande, divertido. A Animal de Chocolate é muito romântica e ela adora desenhar. Mas conta pra gente, de onde vem os mascotes da Silvânia Animals de Chocolate? Nós vamos da terra de Silvânia. A terra de Silvânia é um lugar lindo, cercado de uma mesa. Silvânia conseguirá escutar a água fluindo nos riachos, a brisa suave das montanhas e as vozes dos pássaros em todos os lugares. Ao redor das lindas casas onde vivem as famílias, existem lojas, restaurantes e mercados. Que legal! São tantos bons lugares que todos gostam muito de visitar. Por que não cantamos uma música que todos os nossos amigos amam e exploramos a terra de Silvânia juntos? Eu acho uma ótima ideia. Isso deve ser divertido. Vamos dançar juntos. Que felicidade no parque passear. Ao sol as margaridas, é lindo de se olhar. Caminhando contentes, vimos um brilho dourado. Oh, que surpresa! Tesouro encontrado. Lá, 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 lá. Se a tristeza quiser chegar, sempre podemos sonhar. Lá, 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 lá. Sonhos no coração, que eles nunca te deixarão ser feliz. Enfim, o amor se espalha no jardim, vai ser pra sempre assim. Tristeza não é pra mim.
cidade com uma saudação, para que nos tornemos ainda mais amigos. Mas não vai funcionar se todos vierem ao mesmo tempo.